montei um teclado de Lego. Esse é o Lilith da marca KBD Craft, um teclado que você monta literalmente do zero, peça por peça. Comecei pela base, que parecia ser mais fácil, mas confesso que eu demorei um pouco até pegar o jeito. Depois disso eu fui logo pra parte da PCB e dos switches, que também é difícil, mas é só ler o manual e ter um de QI que você consegue montar tudo certinho. E esse foi o resultado final. Eu gostei muito da experiência e também da estética que o teclado ficou. Se você chegou até aqui e quer o link para comprar o seu, comenta a hashtag Lego aqui nesse vídeo que eu te mando na DM.